na Avenida do Bom Sucesso. Olha esse acidente, gente. Olha esse acidente. O caminhão bateu na traseira da carreta. Tem um homem preso nas ferragens. E os bombeiros, ó. Os bombeiros tentando tirar o motorista do caminhão, gente. Olha que desespero, meu Deus do céu. Rodovia dos Imigrantes bastante movimentada e no início da tarde deste domingo, um grave acidente. Uma carreta bateu na traseira de um caminhão aqui na Rodovia dos Imigrantes, próximo à entrada de Bom Sucesso. O motorista ficou preso às ferragens. A equipe da Rota do Oeste acionaram o Corpo de Bombeiros para fazer o desencarceramento deste trabalhador. A rodovia ficou um bom tempo interditada até a retirada desta vítima, também a retirada dos veículos da rodovia. Tá conseguindo tirar o homem. Tirar o homem, gente. Tá bem, tá com vida, tá consciente. As imagens registram o momento em que este trabalhador é resgatado dentro da cabine desta carreta, bastante machucado, mas foi encaminhado para o pronto-socorro municipal de Várzea Grande. Com imagens, Carlos Augusto, apoio técnico, Valdemir Guimarães, Serginho Lapada, para o SBT Comunidade.